Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. O vídeo de hoje, gente, ele vai ser um pouquinho diferente. Na verdade, acho que a gente vai voltar um pouquinho às raízes desse canal. Eu tava conversando com o pessoal em live na Twitch, que a gente faz todos os dias, menos nas quartas e nos sábados. E tava conversando com o pessoal que tipos de conteúdo que a gente poderia trazer aqui pro YouTube que o pessoal iria gostar de assistir. E queria poder, talvez, acompanhar alguma coisa no canal, né? Normalmente, nos últimos tempos aí, eu tenho feito vídeos bem mais com tópico, assim, uma coisa bem mais específica. E eu queria, tava conversando com o pessoal, queria trazer alguma coisa que tivesse uma continuidade um pouquinho maior. Então, foi onde, nas nossas conversas lá, o pessoal sugeriu que eu gravasse um dia aqui, né, comigo. Um dia de trabalho meu por aqui. E foi isso que eu fiz. Peguei a câmera do celular e fui gravando diversas coisinhas, diversas tarefas que eu tenho no meu dia a dia. E eu acho que é muito interessante compartilhar com vocês o dia de uma pessoa que está trabalhando na área, né? Então, para caso você está pegando aí esse vídeo e não me conhece muito bem, prazerzão, eu sou a Júlia, sou engenheira de computação e trabalho como projetista de hardware nos Eletroblocks, que é uma empresa a qual eu também sou sócia fundadora, e nós estamos agora recém-entrando no mercado. Nós fizemos uma campanha de lançamento por meio de uma campanha de arrecadamento coletivo no Catarse, agora a gente está fazendo a entrega dos nossos apoiadores e já em dezembro, aí, já nesse finalzinho de ano, a gente também pretende abrir a nossa loja online. Então, é a experiência de uma pessoa que está entrando no mercado com um produto que está fazendo parte do desenvolvimento e que esse produto ele está crescendo, e é o pezinho que a gente está dando aí, é mais uma etapa que a gente está dando no nosso desenvolvimento em colocar um produto de hardware, um produto tecnológico no mercado. Então, acho que tem bastante coisa do meu dia que acho que dá para compartilhar. Compilei aqui para vocês o meu dia. Acompanhei, né? O dia de uma engenheira de computação. Mas antes de eu começar a compartilhar de fato o meu dia, uma coisa que é muito presente no meu dia, que vocês vão notar, é o meu contato com componentes eletrônicos, com hardware no geral, né? Estou trabalhando em uma empresa a qual eu preciso ter conhecimento de componentes eletrônicos, eu preciso ter conhecimento de circuitos eletrônicos, porque eu sou responsável por isso na empresa, né? Por isso eu queria apresentar para vocês a Mouser. A Mouser é uma distribuidora global de componentes eletrônicos e semicondutores com maior e melhor portfólio de fabricantes no seu website. É lá que eu sempre faço a pesquisa dos componentes eletrônicos que eu utilizo nos meus projetos. Vocês sempre me perguntam, né? Como é que eu vou encontrar um componente eletrônico, como selecionar o componente correto? Gente, eu utilizo as ferramentas da Mouser para fazer isso. Por a Mouser ter o maior portfólio de fabricantes no seu website, fica muito fácil de encontrar os componentes que eu preciso para o meu projeto, e lá eles também oferecem muitas informações como datasheet, part number, quem é o fabricante desse componente eletrônico, poder fazer comparação de preços entre diversos fabricantes, poder encontrar similares para os componentes eletrônicos que eu tenho aqui e estão ficando obsoletos. Inclusive, lá na Mouser tu consegue identificar se esse componente eletrônico ele está obsoleto ou não. A Mouser é um e-commerce, mas ela também conta com ferramentas incríveis para te poder gerenciar e organizar o teu processo, para te poder enviar as tuas boomlists para compra de componentes, para te poder organizar os carrinhos de compra por projeto e também poder compartilhar esse carrinho de compras com outras pessoas que vão desenvolver o teu projeto ou que estão fazendo parte do desenvolvimento do teu projeto nesse momento. São diversas ferramentas que vão te ajudar no desenvolvimento do teu projeto por aí e que me ajudam a desenvolver os meus projetos por aqui. Por isso eu tô deixando aqui no link da descrição desse vídeo o link para a Mouser e para as ferramentas, porque eles têm uma página lá que compila todas as ferramentas incríveis que eles têm, que com certeza vale a pena tu dar uma olhada e que com certeza vale a pena tu começar a adotar essas ferramentas para o desenvolvimento dos teus projetos também. Vai por mim, vai fazer toda a diferença no teu desenvolvimento. Então dá uma arrastadinha aqui nesse vídeo, clica nos links que eu tô deixando aqui na descrição e salva nos teus favoritos. Eles vão estar presentes em todo o desenvolvimento de todo novo projeto que tu fizer por aí. Então esse vídeo vai começar bem cedo mesmo. Acabei de acordar, tomar um café, me arrumar pro trabalho, o gato também já se alimentou, plantas foram regadas, estou cuidando das minhas plantas. Porque já começando a compartilhar, né, o meu dia com vocês. Tem momentos assim que eu acordo já com a cabeça cheia de coisa e daí eu esqueço de regar as plantas. Eu só lembro de alimentar o gato porque o gato pede comida, pede muita comida, né, Binho? E como ele grita muito alto, não tem como esquecer, né? Mas as plantinhas, tadinhas, em momentos muito conturbados ali, algumas sofreram, né? Eu perdi meus pezinhos de morango, foi triste. E
compartilhar com vocês já agora do início mesmo, da minha manhã. Primeira coisa que eu faço é organizar minha bancada de trabalho. Vocês estão vendo que tá uma bagunça por conta dos projetos que a gente fez na live de ontem. Como as lives elas vão até mais tarde, à noite, normalmente eu deixo a baguncinha da live para ser organizada logo no dia de manhã. Mas eu não vou fazer isso exatamente agora, eu vou fazer daqui a pouquinho, porque eu gosto de tirar o primeiro momento da manhã, os primeiros minutinhos da manhã, para responder os e-mails que eu troco com os nossos fornecedores. A gente está preparando um novo painel dos eletroblocos para ser desenvolvido. Um novo painel não, né? Eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho o que compõe um novo painel, um novo projeto e tudo mais, e por que de cada coisa. Mas a gente está trocando essas informações com os nossos fornecedores porque a gente pretende fazer um novo lote de produção logo no início do ano. Então a gente precisa deixar tudo organizado já agora. O processo de deixar os arquivos organizados, deixar os fornecedores cientes, como são muitos fornecedores, ele é complicado e ele demanda um tempo. Isso foi uma coisa que a gente errou demais na nossa última produção, porque a gente sempre achava que em uma semana a gente ia conseguir conversar com todo mundo ia responder e ia dar tudo certo. Sendo que não é bem assim, o processo de conversa com o fornecedor, ele vai tirando dúvidas sobre o teu projeto, sobre como as coisas precisam ser feitas, aí às vezes tem algum item que não tá em estoque, a gente precisa encontrar um similar, e essas conversas elas vão durando, e pelos nossos fornecedores estarem, a maior parte deles fora do Brasil, a gente precisa também se adequar ao fuso horário. No caso, a maior parte dos nossos fornecedores está na China, então a gente também precisa se adequar a esse fuso horário e acaba que à noite é onde eles conseguem responder as coisas. Então a gente sempre tem esse delayzinho, salvo alguns dias que a gente precisa ficar acordado à noite ou acordar um pouco mais cedo para conseguir trocar essas mensagens e conseguir pegar eles online para poder trocar uma conversa mais rápida, assim, mais de finalização ou para tirar alguma dúvida muito específica que a gente já está sentindo que só pela troca vai e volta. A gente manda durante o dia, eles respondem durante a noite e às vezes essa conversa não rola. Então a gente precisa estar presente ali para trocar uma informação e para alinhar certinho as coisas. Ok, nesse primeiro momento então, abrir os meus e-mails, verificar as minhas conversas e verificar se tudo que eu mandei ontem à noite, por mais que hoje seja segunda-feira, eu mandei tudo ontem, domingo à noite. Verificar se tá tudo certo, se tem alguma coisa que eu preciso rever, se tem algum detalhe no projeto que eu preciso refazer também, o que acontece. Às vezes tem alguma coisinha que eles pedem pra gente modificar diretamente no projeto pra dar tudo certo ou melhorar o processo produtivo deles. Outra coisa, né, vocês me perguntam como que eu gerencio o meu tempo e como que eu organizo minhas tarefas. Gente, papel. Vai passando o dia, eu vou vindo e pá, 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 check, check, check nas coisinhas que eu preciso, que eu já fiz. E se tem alguma coisa nova pra fazer, eu anoto. E eu também separo, né, ou as várias categorias do que precisam ser feitas. Então, papel é a maneira com que eu melhor me organizo. Mas papel faz com que eu consiga analisar também o meu dia e saber se ele foi produtivo ou não. Porque às vezes a gente faz coisas e não sente que fez nada. E às vezes a gente realmente, assim, fez uma coisa, achou que fez um montão e na verdade, assim, pô, não fez nada que precisava ser feito no dia, sabe? Só tá cansado mesmo. Então, isso aqui é a melhor forma que eu tenho pra avaliar as minhas tarefas. Então, esse é meu momento, né? De peçonha que vai trocar e-mails. E esse aqui é o gato. Ele é bem companheirinho meu. Ele fica aqui comigo quase que o tempo todo. Então, vai me acompanhar no dia de trabalho como sempre, né? Eu recebo muitas perguntas sobre o trabalho de engenharia, o trabalho de pessoas que trabalham com programação também, é se o inglês é importante. Gente, assim, se tu não souber inglês, tu vai conseguir se virar, beleza? Tipo, tu usa aí um Google Tradutor, tu dá um teu jeito aí, mas vai ser muito mais difícil. Porque, por exemplo, com os meus fornecedores, toda conversa é feita em inglês, porque também não posso esperar que uma pessoa que tá lá na China, que tá me fornecendo um produto, ela fale português, né? Então, assim, se tu não souber inglês, ou se tu ainda não evoluiu isso na tua vida, tu vai conseguir se virar, mas eu acho que tu vai conseguir sentir bem que tu vai precisar evoluir isso de uma maneira mais profissional logo, assim, porque senão não vai dar certo. Agora a gente pede o nosso painel para ser 100% montado fora, né, pela fábrica que vai produzir as nossas placas. Então,
Eles pedem para mim aprovar cada componente eletrônico e isso é muito importante, gente. Componentes eletrônicos, quando tu vai selecionar um componente eletrônico pro teu projeto, essa é uma das coisas mais importantes assim que tu vai fazer pelo teu projeto, além de, claro, desenvolver ele da maneira correta, né? Mas selecionar bem os componentes eletrônicos diz muito sobre o quão preparado o teu projeto está para ser escalável, para te poder produzir ele. Então, selecionar o componente eletrônico correto, o componente eletrônico não vai ficar obsoleto, colocar os pads desses componentes eletrônicos da maneira correta, de uma maneira inteligente dentro do teu projeto eletrônico, é uma coisa assim fundamental quando a gente está falando da parte de desenvolvimento da tecnologia das tuas coisas assim. Tem muitas dicas, acho que tem muitas coisas que eu poderia compartilhar com vocês sobre isso e acho que vocês podem deixar aqui nos comentários se vocês têm alguma coisa para perguntar sobre isso, que eu venho e faço uma coisa mais específica, assim, um vídeo mais tirando dúvida mesmo de vocês. Olha só que bacana, eles estão me enviando aqui. Tá tudo certinho, ai que bom. Porque eu fiz um teste, né? Eu mandei uma versão do painel para ser produzida. E eu fiz esse teste para verificar certinho quais os componentes que eles iriam me passar, se tinha alguma dúvida relacionada a processo de produção, a placa, esse tipo de coisa. E deu tudo certo. Deu tudo certo. Ótimo. Eu tô de verdade com a esperança de que eu receba algumas respostas aqui dos meus fornecedores de algumas coisas que eu perguntei, ainda agora de manhã. São 8 horas lá, mas eu recebi um e-mail há 15 minutos atrás. Alguns eu recebi há 3 horas atrás e deles eu realmente acredito que eu não vou conseguir uma resposta ainda agora de manhã. Mas tem algumas coisinhas assim que vão ser muito boas se eu receber ainda hoje, ainda agora de manhã, porque daí já avança alguns processos por aqui. A gente tá bem na correria, sabe, gente? De deixar tudo bem certinho, nosso projeto bem redondinho, essas conversas bem certinhas, para que a gente possa fazer, se não a encomenda já em dezembro, ainda em dezembro, no finalzinho de dezembro, ou no mais tardar, assim, no início de janeiro desse novo lote, porque todo início de ano tem o feriado chinês. E, gente, não existe mais comunicação com o pessoal da China nesse momento. E a gente está com uma perspectiva muito boa, assim, porque a gente está fazendo algumas negociações que a gente acredita que vai ser muito possível da gente fazer um lote bem legal de placas, né? Então, acho que a gente vai ter aí um recurso bacana para poder fazer um lote um pouquinho maior, talvez, se não for do mesmo tamanho desse da campanha de lançamento, ele vai ser maior, então é desse tamanho ou maior, para a gente poder abrir nosso e-commerce com tudo, para a gente poder fazer essas negociações e fornecer Eletroblocks para mais pessoinhas em maiores quantidades e fazer nossa empresa girar, né, gente? Porque é mais ou menos esse o grande objetivo, a gente conseguir ter uma recorrência, a gente conseguir todo mês fazer boas negociações, todos os meses a gente conseguir garantir o nosso. Eu tenho ainda 15 kits Eletroblocks para serem montados, que são os últimos 15 kits comercializados dentro da nossa campanha de lançamento para os nossos últimos 15 apoiadores. O nosso processo de produção ele demorou muito mais do que a gente esperava, foi um processo bem mais intenso, né? A gente aprendeu muito com esse processo, então provavelmente não, com toda certeza, o próximo vai ser muito
mais rápido, muito mais eficiente. Mas esse, assim, foi bem intenso mesmo. Para finalizar o nosso lote, acho que a gente tem em torno de umas 100, 110 placas para finalizar o lote que a gente comprou. Mas para a campanha de lançamento faltam essas 15. E depois disso começa a produção para o e-commerce. Então o pessoal que começar a adquirir dentro do nosso e-commerce vai receber os kits, os próximos kits, né, da próxima produção que a gente vai fazer aqui. Então, arrumar aquela bagunça, porque uma coisa são os projetos que a gente desenvolve em live, outra coisa são as coisas dos eletroblocks, e tudo precisa estar no seu lugar, tudo precisa estar organizado, né? Porque não tem como misturar essas duas coisas, de repente a minha bancada tá que eu não tenho mais nem espaço para sobreviver. Então, vamos organizar. E a bancada de trabalho fica assim, ó. Pinça, sugador. Esse daqui é um componente eletrônico que eu preciso trocar na placa, porque, tô compartilhando com vocês, esse foi um dos erros que ocorreram nessa produção. A gente acabou... Eu acabei, né? Esse erro foi... Tá nas minhas costas! A fábrica mandou os componentes para serem aprovados e o componente eletrônico que eles tinham pedido para ser aprovado, eles me destacaram de que eles precisaram mudar, porque o que originalmente eu sinalizei na placa, ele não estava disponível. E daí eles deram uma sugestão de trocar por esse daqui, e eu achei que era um componente similar, mas na verdade ele tinha algumas coisinhas que eram diferentes desse componente. Para vários casos esse componente ele iria suprir a necessidade, mas para o nosso caso não supriu. Então a gente precisa mudar pelo componente eletrônico correto, esse daqui e esse daqui. Então eu faço essa troca e depois eu finalizo o painel. E tá faltando o meu estanho. Cadê o estanho? Tá aqui. Aqui. Pronto, deixa eu também, gosto de deixar desse lado aqui. E eu já sei o que que eu utilizo com essa mão, o que que eu utilizo com essa mão e como que fica mais fácil. O meu equipamento de solda tá aqui, né? Esse daqui é uma bancada de solda e retrabalho. Eu gosto de deixar o ferro de solda aqui embaixo. E eu gosto de dar uma viradinha nela aqui enquanto tá ligado. Desse jeitinho aqui, ó. Ai, que bonitinha. Tem uns bichinhos aqui em cima dela. Tá até meio queimado ali. Porque daí eu ligo o soprador térmico e quando eu deixo aqui, ele fica esfriando. E ferrinho de solda aqui. Então, estamos com o setup pronto pro trabalho. Ó, e os fios, no bloco fio dos eletroblocos também já tá aqui, ó. Isso aqui eu preparo antes. Agora sim, setup de solda pronto. Aguinha na mão. Tenho que tomar esse daqui, duas dessas daqui ainda de manhã. Sempre tentando se hidratar, né, gente? Hidratem-se. E vou começar a solda. Enquanto eu faço a solda aqui, eu vou trocando mensagens com o Eduardo. A gente se organiza como a gente tá. Ele tá na casa dele, eu tô na minha casa. Como a gente não tem ainda um escritório, alguma coisa assim, eu tenho um espaço aqui que ele é bem preparado pra fazer essa parte de eletrônica, e ele tem o espaço dele na casa dele. E a gente acaba trocando informações em uma ferramenta chamada Trello. Acho que vocês conhecem, né? Uma ferramenta bem famosinha aí pra gestão de projetos e coisas assim. E a gente vai construindo as nossas tarefas, as coisas que eu preciso dele eu marco ele, as coisas que ele precisa de mim ele me marca. Então, daqui a pouquinho também já vou trocar algumas informações com ele. A gente conversa com bastante frequência pra ter tudo sempre bem alinhado, né? Mas no geral, a gente define bem as tarefas, o que cada um precisa entregar e bora fazer, né? E tem muitas coisas nos eletroblocos nesse momento rolando em paralelo. Tipo, muitas coisinhas assim, tipo, tem coisas relacionadas à produção, tem coisas relacionadas aos nossos próximos passos, coisas relacionadas ao nosso próximo lote, tem parceiros, pessoas que entram em contato com a gente, reuniões e coisas que a gente precisa fazer. Então, se a gente não se organiza certinho, acaba que nenhuma das coisas sai direito. Né? E isso que eu acho que a gente está vivendo num momento agora onde muita coisa já acalmou. Porque teve uns momentos aí na metade do ano que, gente, eram tantos assuntos diferentes, tantos pequenos núcleos dentro dos eletroblocos acontecendo que a gente estava ficando quase louco. Mas assim que a gente adotou uma organização, e a gente tenta sempre evoluir essa organização para que ela se adapte ao melhor momento de nós dois e também o melhor momento da empresa, né? Então, sempre que a gente adapta assim, um bom ciclo
uma boa maneira de se organizar, eu acho que faz toda a diferença. E acho que nesse momento a gente tá com um sistema legal. Tem algumas coisinhas, acho que poderiam ser melhoradas, acho que sempre tem, né, seus pontos positivos e negativos de um processo de organização, mas eu sinto que, pelo menos assim, não tô me sentindo sufocada, sabe, pelo processo que a gente tá adotando agora. Então tá bem bacana. Hoje também eu preciso fazer a entrega das etiquetas pro Eduardo, das pessoinhas que vão receber seus kits essa semana. Na verdade, sim, que a gente vai postar no correio essa semana, a pessoa deve receber aí no finalzinho da semana. Então, vou finalizar para depois almoçar, imprimir as etiquetas, enviar as etiquetas pro Eduardo e depois continuar a produzir mais plaquinhas. Ainda até o final do dia eu vou ver de novo o meu e-mail para verificar se eu recebi a resposta dos fornecedores e também se eu precisar dar alguma resposta, precisar preparar algum arquivo, ainda dá tempo para esses arquivos ficarem prontos. Ainda hoje para me receber a resposta amanhã. Então é mais ou menos esse ciclo, né? E enquanto eu vou trabalhando aqui, já que o processo ele é bem manual, sempre deixo alguma coisa pra ficar assistindo, assim, algum podcast ou algum vídeo. Vocês também têm costume de trabalhar escutando alguma coisa ou meio que assistindo alguma coisa quando o trabalho é mais manual? Porque, assim, quando o trabalho é fazer projeto, é trocar e-mail, identificar fornecedores, essas coisas, realmente, assim, impossível deixar alguma coisa rolando enquanto eu tô fazendo esse trabalho. Que realmente é uma coisa que precisa de bastante atenção e preciso estar ali, sabe? Tipo, a cabeça sempre pensando sobre aquilo ali. Já o processo de montagem, ele é mais cansativo fisicamente, assim, porque a gente fica aqui montando, separando os componentes, soldando cada coisa, mas ele é meio ocioso mentalmente, sabe? Então, acaba abrindo espaço pra mim assistir alguma coisa. Mas, sendo bem sincera pra vocês, por mais que esse processo manual aqui não é um processo que eu odeie, assim, tipo, até ok, né? Eu realizo ele é parte do nosso processo, a gente precisa fazer, mas parece que eu sinto que eu não tô trabalhando quando eu tô fazendo isso daqui. Porque a cabeça fica muito ociosa mesmo, principalmente assim, até nas primeiras semanas foi um pouquinho mais ok, porque eu tava aprendendo a manipular esse novo painel, mas assim que eu peguei o costume de como fazer, eu quase faço isso automático, sabe? Eu já sei onde soldar, eu já sei qual componente vem primeiro, qual vem depois. É uma coisa muito, muito automática mesmo, porque é um processo que ele sempre se repete, então não tem novidade nisso daqui, eu não preciso pensar muita coisa, sabe? É só realmente realizar. E aí dá um bug mental, assim, um pouco, porque os outros trabalhos relacionados aos eletroblocks, eles exigem um processamento mental muito grande, sabe? E esse aqui não. Então, assim que a gente começou a fazer esse processo, comecei a me sentir um pouco ociosa, mas cansada ao mesmo tempo. Só que faz parte, né, gente? Nesse momento, a gente tem que produzir e entregar, né? Nosso processo produtivo, ele vai se modificar muito ainda. Esse daqui foi o nosso primeiro lote em maior escala, então projetando os próximos passos e realizando o passo que a gente conseguiu dar agora, né? Então, uma coisa de cada vez e simbora. Finalmente, última plaquinha finalizada. Última placa da manhã, né? Daqui a pouco a gente volta. Então, vou lá preparar meu almoço, comer, descansar um pouquinho, imprimir as etiquetas, entregar pro Eduardo e seguimos com o dia, com as tarefas do dia. O gato, né, gente? Tem que dar comida pro gato. Quer comida, gato? Almoço do gato. Coma, gato.
parte 2/3 do meu dia começando agora. Eu preciso fazer a impressão das etiquetas de envio para os eletroblocos, depois eu vou entregar na casa do Eduardo. Esse trajeto todo, ele é feito de bicicleta, a gente já fazer o exercício, como tudo é muito próximo aqui, vou pegar minha bike e vou lá. E a gente tem uma atividade muito legal para fazer hoje, o Eduardo me atualizou que a gente tem um vídeo para fazer, para enviar para uma escola. Tem uma escola muito legal que adquiriu os kits dos eletroblocos, eles estão fazendo, inserindo os eletroblocos em atividades do curricular deles ali. E eles estão trabalhando com as crianças conceitos sobre cidade, bairro, rua, e eles estão construindo com as crianças bairros. Já faz um tempo que essa atividade está rolando na escola, e agora, em um momento tão especial assim, um momento onde a gente está chegando próximo do Natal, eles vão enfeitar os bairros que eles construíram, assim, a maquete dos bairros, com os eletroblocos, com o tema de Natal. Então, a gente conversou com a professora e ela pediu para que a gente enviasse um vídeo mostrando um pouquinho o que são os eletroblocos, né, contando sobre os eletroblocos e incentivando eles a construir essa atividade, que, gente, tá ficando sensacional. A gente recebeu algumas fotos, infelizmente eu não posso compartilhar com vocês essas fotos, né, porque tem as crianças, são a propriedade da escola, mas tá sendo sensacional, assim, eu tô muito feliz que os eletroblocos estão sendo inseridos num contexto assim, e que está servindo como uma ferramenta muito legal e que as crianças estão aprendendo e que está sendo realmente um momento natural, sabe? De colocar a tecnologia, colocar a eletrônica como parte das atividades normais da escola para dar aquele toque a mais, para trazer mais conhecimento, assim. Ah, não sei nem explicar para vocês tudo o quão especial é isso, sabe? É muito bacana mesmo. Então eu vou fazer a parte do meu vídeo por aqui, o Eduardo vai fazer lá, a gente vai compilar esses dois vídeos, dando algumas dicas também, incentivando que eles utilizem alguns materiais, assim, para fazer os bairros deles ficarem bem natalinos e bem legais. Finalizei a parte de montagem dos kits para o dia de hoje, né? Então estão aqui os kits do dia, foram 7 kits montados hoje. Claro que eles ainda não estão 100% finalizados. Os kits ainda, né, aqui ainda, um processo que eu ainda preciso fazer é destacar eles do painel. E também preciso fazer a montagem dos pins, que é um brinde que a gente está dando para todos os nossos apoiadores na campanha de lançamento. E também finalizar os motores. Então, meio que eu tô cuidando de toda a parte da eletrônica mesmo, né? Painel, terminar o painel, fazer os componentes eletrônicos, destacar o painel. E depois eu mando todos os bloquinhos lá pro Eduardo. E o Eduardo, de fato, transforma essa eletrônica em eletroblocks. Eu mando para ele a placa de circuito impresso, ele encaixa nas bases, faz toda a parte de embalagem, de experiência do usuário, faz os testes mais aprofundados também, e os bloquinhos que acabam falhando nesses testes, eles voltam para cá, para que eu possa fazer a correção deles. Mas a gente sempre faz a correção dos blocos mais próximos do final da semana, porque eu utilizo o final de semana para corrigir os bloquinhos que vão ser entregues na semana seguinte. Então, acho que é isso, gente. No momento, pelo menos no meu dia dos eletroblocks, ele finaliza aqui. Mas o meu dia, de fato, de trabalho, ele não finaliza aqui. Porque agora eu vou descansar mais um pouquinho e daqui a pouquinho eu já volto pra fazer live pra vocês. Então daqui a pouquinho a gente se encontra lá na Twitch. Às 8 horas da noite eu sempre faço live, menos nas quartas e menos nos sábados. De resto, a gente se encontra todo dia lá. Beleza? Tchau, tchau, meu povo. Eu vejo vocês no próximo vídeo.